Lembrança, lembrança. Não. Amanda! Quem quer comprar? Compra. Não, obrigado. Compra. Você se perdeu? Eu estou procurando o hotel Crown Topper. Crown Topper. Estrada Shanklin. Não fica longe daqui. Eu estou indo naquela direção. Eu posso te mostrar o caminho? Acha que pode? Má escolha. Por aqui? Sim, por aqui. Ah, e é seguro? É o caminho mais rápido até o hotel. E acredite, é muito seguro. Tá legal. Parece triste. Uma garota tão bonita nunca deveria ficar triste. É que o meu namorado, ele... Te deixou sozinha. Mas uma garota tão bonita quanto você nunca deveria ficar sozinha. Você deveria estar com alguém que pudesse te dar tudo o que deseja. Não me machuque. Nunca.